Veio passagem aérea, né? Nós ela ganhou. Ela falou, não, Neto, vem pro sul. Eu te dou a passagem, né? Tem marcado tudo certinho, tem que dar certinho no final de semana. Pô, dá um volta de 20. Bora? Obrigado. Vem pro sul fazer o quê? Vai fazer na só mudar de posição. Mas na melhorzão do sul, a casa amiga minha. Eu olhar ali pra ver se tá construído. Aí ele tem no mínimo 1 milímetro. Aí eu pensei, não vai dar, gente. Não pode dar legal aqui. E nem vai de 5 milímetros. Você já volve, né? Não vai parar ela. Você tem certeza? Eu falei, tem. Passou 2 dias, deu reunião lá pra ele ter coletiva. Aí você liga pra ela de novo, falou, agora deu certo. Mais pra cima. E vai pra menina também, falou. Passa a trilha, professor. Dá, você falou que ia dar pra dar. Tenta filmar aqui embaixo é água. Agora vem bater, ó. Ela vai voltar, né, cara? Quem sabe de repente, depois do bolso ele pegou agora. Vamos tomar. Aí se vocês quiserem, eu trago pra vocês. Vem aí e fala, eu quero realmente. Deixa a copa. Tem um